Como colocar o seu nome na tela de bloqueio do iPhone? Então, é bem facinho. Você vai em Ajustes, Geral e Nome. Daí é só você apagar o que está escrito, que provavelmente está escrito iPhone. Escreve o teu nome, o teu apelido, o que você quiser escrever. Você também pode colocar algum emoji no final, algum símbolo, e é só salvar. Mas calma, ali o meu já apareceu porque eu já tava com um widget de bateria na tela de bloqueio. Mas se acaso você não tiver, é só você fazer o passo a passo aí que eu tô mostrando, que você edita a tela de bloqueio e adiciona o widget de bateria, que o teu nome vai aparecer normal. Aí fica muito bonitinho. E muitas pessoas também me perguntaram como é que eu acho os meus wallpapers, que eles são muito bonitinhos e tal. E, gente, sai no Pinterest e pesquisar. Uma dica é pesquisar em inglês, porque sempre tem mais opções. Aqui eu deixei algumas opções de wallpapers pra vocês. Se vocês quiserem, podem usar, é só tirar print do vídeo. E pra responder alguns comentários, a capinha do meu celular é da Shein e ele é um iPhone 13. Welcome back, Queen Serena. Como personalizar a tela de bloqueio com seu nome no seu iPhone passo a passo. Primeiro vai em Ajustes. Procura por Geral. Agora aperte em Sobre. E coloque o nome que você quiser. Agora volte e procure por Foco para colocar seu nome embaixo. Aperte no mais lá em cima. Agora em Personalizado. Coloque o seu nome, a cor que você quer e o emoji da sua preferência. Agora em seguinte em Personalizar Foco. Desce a barrinha e aperte em Foco. Aperte no seu nome para ativar. Caso você queira tirar, é só voltar nas configurações e apertar em Apagar Foco. Volte para a tela de bloqueio e pressione seu dedo na tela. Coloque as funções que você prefere. Agora em OK está pronto a sua tela de bloqueio personalizada com seu nome. Here's an iPhone trick you didn't know. Part 2. So what you want to do is go to the settings application and then scroll down until you see accessibilities and then scroll down until you see audio and visuals. Turn on power on and off sounds. So basically when you turn off and turn off your device, you'll get a little cool sound, which I'll show you guys. So here's when I turn it off. And now when I turn it back on. So if you didn't know about this trick, let me know down below in the comments and link and follow for part 3. Secret iPhone trick. Accessibility.
accessibility, audio and visual. Turn on